Ai, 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 Só vai com café. Ai. Eita. A noite pegou logo cedo, hein, compadre? Não é o quê, compadre? Eita, compadre, tá tremendo? Eita, compadre, café já tá... Tá gelado. Tá gelado. E a noite pegou, hein? Muito frio. Uma noite de chuva. Lua. Lua cheia hoje, viu? Lua cheia, compadre. O senhor toma cuidado com lua cheia. E o quê, compadre? Na lua cheia, compadre, anda muito lobisomem. Na lua cheia. Tem Deus, pai. Olha, compadre, eu não sei se existe. Existe. Existe, compadre, existe. Não duvide não que existe. E é, compadre, isso eu já ouvi falar. Existe. Existe, compadre, existe. Porque eu já vi com esses próprios dois olhos aqui que meu Deus me deu. Eu já vi um bicho, já. Sentado assim, perto de mim, compadre, foi. Eita, compadre. Noite de fogueira. Todo mundo reunido e eu assim, sentado na fogueira, perto dos próximos de mim, compadre. Só viu me balançar. Quando eu olho, o bichão papou o corpo, foi. Ai, compadre, chega a me dar arrepio. Você falando assim me faz acreditar, compadre. Tu falando assim me faz acreditar. Já vi. Pelos esses dois olhos que a terra vai te comer, compadre. Tu já viu? Já. Compadre, eu nem levantei do lugar, compadre. Quando eu levantei, os mim já tinham descido, compadre. De tanto medo do bicho que eu vi, foi. O povo tudo ficou mangando, mas foi. Espia, compadre. Eu não me acreditava, mas você contando isso, eu não duvido de sua palavra, compadre. Pois, nessa noite de lua, olha como a lua tá. Pode ter certeza que tem qualquer um por aí andando perto. Será, compadre? E o senhor, compadre, matou aquelas galinhas lá hoje e jogou as tripas fora? Pode ter certeza que ele tá lá no fundo, rodando pra roer os ossos. Eita! E comer as tripas. Compadre, tô falando assim, eu ainda vou pra casa, compadre. Você quer que o lobisomem me corte? É pelo jeito, se ele estiver por aí. Eu não sei se ele existe, mas se ele tiver, ele me corta, me taiá. Que, compadre, não é assim não. Ele só mexe em quem tem recha, é? Diz que é danado pra mexer em quem tem recha. Então vai pra casa da mulher. Que, compadre, na casa de comadre, bicho nenhum entra. Porque se o bicho entrar, comadre, escalda ela e deixa, escalda ele e deixa pra ele comer de manhã. O lobisomem não vai lá, não. O lobisomem já sabe que lobisomem é uma pessoa.
É, compadre. Então, se ele conhecer bem ela, ele não vai chegar perto daquela casa. Que bicho quer conta com o compadre? Aquela mulher tem natureza, viu? Que bicho ali não pisa nem no portão dela. Porque ele tem natureza. Ai, compadre. Eu acho que eu comi mais cedo, compadre. Ai, subindo pro goto. Ai, compadre. Viu, compadre? Só tá tuberculoso bravo, faça um lambedor. Ai. Eu vou fazer, compadre. Tô me vendo ruim. Ai, café uma tosse seca. O café tá pior do que mel. Tá puxando açúcar hoje. Eu quero esse café frio, seu cachorro. Ué, pois compadre. É. Tá tarde, eu já vou me embora. Já vai? É cedo, homem. Oxi. Ficou com medo, foi? Eu não. É, tá ficando tarde, é melhor ir se embora. Já vou me andando. Os caminhos é longe. Já se avô, compadre. Tá bom. Fui contar a história pro homem, o homem morreu. Homem medroso. Queira ele que ele não dê de cara com um aí de testo, lá na entrada do portão dele. Eu vou me entrando também, que já tá tarde. Eita. Eles infame? Foi. Foi ele? Mãe, eu ainda tô com medo, mãe, por Deus. Foi meu coração. Eu vou lá. Mãe, isso não foi ele, mãe. Isso foi outro bicho, mãe. Não, foi ele. Não, mãe. Foi ele, porque ele não presta. Bora. Eu não vou, mãe. Bora, menina. Eu não vou, não. Você tem que ir. Eu não quero ele, não. Bora. Mãe, se ai, tu tiver virado no lapisomem, é o lapisomem. Pega um pau, porque se ele não tiver desvirado, nossa, fica no capacete nele. Olha, pega um pau. Mas que ele não tem desvirado não, ainda. Eu também. Vai que né, vem pra cima de eu. Eu tô com medo. Aí é culpa da senhora. A senhora sabe, né? É eles. Foi eles que não presta. Porque a senhora que mandou me vai embora. Que senhora pode pensar que isso não tinha acontecido. Ele é seu primeiro devorado pelo lado dos homens, que ele não presta. Não, mais. Certa. Não, certa. Feijãozinho de corda que tá quase seco. Cozinhar aqui. Catar pra fazer um cozido de noite. Pra botar com a jabazinha pra eu... Fica forte. Eita. Compadre! Oi, homem. Ô, compadre. Uai. Se entre. Eu vim aqui pro seu me arrumar umas duas folhas de um coentro, compadre. Ah, tá novo ainda, mas dá pra fazer um molho. Eu tava ali catando uns feijão, mas aí não parece que não vai dar não pra eu fazer um cozido. Trouxe um pingo de feijão, feijão roubado todo na roça. Eita, compadre. Foi. E o senhor deixou na roça, foi? Foi. Tava pedindo pra nesse tempo todo de chuva. Eita. Fui lá, tá todo nascido e roubaram a metade. Ei, que trabalho mal feito, hein, compadre? Ah, comprou uma carninha hoje, foi pra botar quanto? Foi, compadre, eu me comprei um quilo de carne na hora da morte. Mas vai passar a semana. Vixe? É sim. Ah, um quilo de carne pra mim é um dia. Eita, compadre, tá rico então? Que rico, meu filho. Ah, os quentinhos tá ali, se o senhor quiser pegar. Eu vou até pegar sim. Olha, compadre, você comprou um sapato novo? Ô, filho, esse sapato aqui foi do meu casamento. Eita, que sapato bonito. É marca boa. Que marca é, compadre? Chulé nos pés. É boa a marca. Olha, e ainda a mulher disse que ele anda sortando, olha. Como ele é bom quando eu comprei ele, ó. Tiraria do pé de qualquer jeito, só eu batendo, compadre. Agora, pense num sapato bom, confortável. É verdade, compadre. Eita, quem me dera um preço, quem me dera. É bom. E parece que não tem os caras, não cobra os carcanhar, não, é? Oxe, esse sapato aqui, compadre, é na moda. Quando eu comprei pra casar, assim, é na moda. Quando eu entrei na igreja, o povo tudo ficou de boca aberta. Teve uma velha que chegou dentro e caiu de tanto olhar pro sapato. Assim, eita, quando acabou o casamento, me procurou pra dizer do sapato. O sapato era bonito, viu? A mulher ficou de dentro caído. Oi, olha esse sapato bom todo, ó. Eita, compadre, verdade, quem me dera um desse, quem me dera. Mas esse sapato é muito caro, compadre. Aqui foi caro. Eita, compadre, eu me esqueci de perguntar também. Sim, como é que passou o resto da noite, compadre? Passei bem, pelejando, né? Me deu uma disenteria, fiz um chá de capim santo e melhorou. E o senhor? Eita, compadre, eu fui com o coração na mão, compadre. E se o bicho me pega? Dormi tranquilo, mas o senhor naquele caminho eu falei dos bichos. Foi noite de lua cheia. Fui com meu coração assim, padre, tremendo, feito uma maravilha. Mas não viu nada, não, medo. Foi? Deus me livre, meu bom Deus não me deixou. Ah, sim, muito bem. Ah, sim, meu compadre. Eita. Eita! Compadre! É o quê? Esse desafio foi pra minha casa.
Você! Foi você! Você de quem? Me foi respeite? Você. Cuspe no teu pé! Virou o que agora? Virou o que agora? Por que cuspe? Viu? Porque tu tava virando o quê? Virou o quê? Viu? Tu tava virando o quê? Levanta esse bicho. O Matheus Marcos não dá de virar bicho nem dizer que é eu? Foi para, mãe! Você! Eu vou fazer a prova? Prova! Prova que eu virei bicho? Prove! Prove se ela tem prova que eu virei bicho? Foi! Respeite! Não vi! Ele chega com esse desaforo na casa dos outros! Foi! Como é que você ganha esse desaforo? Me respeite! Procure seu lugar, minha sujeita! Minha filha, cadê o pau? O outro pau, menina? A senhora, mas sua filha, batia na sua bisavó, agora vem dizer que eu vou me tomar vergonha! Você é o lobisomem! Me respeite, sua negrinha! Não é bicho não, menina! Me respeite, sua negrinha! Olha que sadia, dizer que eu vou virar bicho, compadre! Pode virar bicho, você vai contar minha casa agora, quer virar bicho? A senhora costuma virar bicho, compadre, eu vou virar bicho! Vem me dizer uma sadia aqui na minha casa, rapaziada! Vem virar bicho, mas que trabalho, compadre, que trabalho! Eita, pega ela, compadre! Pega ela! Pronto! A senhora que vira bicho, desde quando eu me conheci! Sabe que vai! Que desaforo, que desaforo! Será possível? Será possível? Na minha janela, não dormi de noite! Eu vou procurar o meu direito! Não dormi de noite! Com você errando em minha janela, seu lobisomem! Mentira, mentira! Afinal da sua avó é quem sabe, você batia nela, compadre! Quem dá que vira bicho é você! A senhora que vira bicho, eu lhe conheço! Respeite! Seu marido! Seu marido disse que um dia o pescoço dele vai ser arranhado, a senhora quase bota... Bota as unhas no pescoço dele, que ele me disse, rapaz. A senhora que é acostumada a virar bicho. Você, seu velho ruim, seco, derrundiado. É. Foi lua cheia, compadre. Posso ter galinha choca, come ovo sem sal. Exatamente. É, a senhora que vira bicho. Bora, menina. Paga a lume do cu seco. E não torne lá, não torne lá. É. Toma aqui lhe sangue. Esse foi pouco no lição. Agora é pra ter bebido, é pra ter engolido a senhora e a sua filha. Mas que ousadia, compadre. Já viu? Espia, compadre. Que bicha desgraçada. Ela que virava bicho. Ela prova? E não é, meu compadre. Mas essa mulher já passou de uma surra, compadre. Dada por nós. Vê que a pessoa vira bicho. Eu provo! Prove, prove! Prove! Deixa em sua cara! Se as duas desassuntadas! Prove, então não jura! Se a raposa do brejo! Bora, compadre, não, com esse povo assim não se bate boca. Mas que eu sabia, na minha casa, dizer que eu virei bicho. Ela costuma virar bicho, mafia. Pois ela, a gente ia fazer ela desvirar agora. Se ela fica aqui, ela ia tomar uma surra de sair no banguê. Ia. Eu quero ver, comadre, assim, eu ia dar uma cacetada com esse marreta aqui, ia derrubar, igual se derruba um banho no curral. Verdade, compadre. Ia. Verdade. Ia. Que ruim, nem se vale a pena. Eita, mulher, a mulher deu desgraçada. Deu desgraçada a mulher. Ixi, desgraçada, viu? Será possível que ninguém tem paz nessa casa mais? Eita!